need someone to save me. And don't come running to blame me. From miles away I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are. Who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry. Cause if you're gonna leave me, then just do. Melhor que pãozinho na frigideira e café com leite, gente. Eu amo. Muito bom. Uma combinação, né? Esses cafezinhos da máquina, se a gente toma todo dia, enjoa. Aqui em casa eu gosto de tomar de vez em quando. Se eu tomar direto, gente, pra mim não é a mesma coisa que o cafezinho coado, sabe? Daí eu enjoo. Mas aí eu gosto, viu? Muito bom. É, ali, barulhinho de panela de pressão, tá cozinhando peito de frango, que eu quero fazer torta de frango hoje. Eu vou mostrar pra vocês a receitinha. Oi, pessoal! Eu não tô muito feliz nesse carrinho. A minha mamãe me deixou aqui, mas eu tô querendo colo, né, minha guda? Conta pro pessoal que você vai passear, você vai viajar, bater perna. É? Conta, será que vai ficar boazinha na viagem? Será? Coisa gostosa da sua mamãe. As meninas estão aqui tomando um cafezinho delas, né? Comendo um pãozinho na chapa e um chocolate. A Alice não chegou da escola ainda, gente. Só as pitucas que estão aqui, né? Deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou a sala decorada com a mantinha nova e as capas de almofada. Olha só que graça que ficou, gente. Eu achei que combinou bem a cor das capinhas, né? Com a manta, o sofá. Eu gostei, gente. Ficou uma belezinha. E algumas meninas comentaram: ai, Fer, eu gostei da manta, mas achei muito frágil. Gente, ela é delicada. Olha só. Que linda que ela é, super fininha, então tem que ter bastante cuidado, mas ela é linda. Eu acho que o delicado dela, que deixa ela assim charmosa, né, não tão rústica, e eu amei, gente, ficou uma belezinha. Coloquei o tapete limpinho, ó, o tapete tá limpinho. Aí só aqui é que eu não coloquei fotos novas nos porta-retratos, porque eu ainda não fui revelar, gente. Não tive tempo pra ir revelar as fotos ainda, não fui pro centro, mas vai dar tudo certo. Depois eu vou revelar e colocar ali fotos novas, e acho que vou comprar mais alguns, gente, mais uns 2 porta-retratos, né, pra colocar a foto da família toda, né, daí eu acho que fica mais bonito. Mas eu gostei, gente, com a belezinha. A sala, tudo decoradinho. Mas eu gostei, no geral a sala tá bem organizada, tudo em ordem, tudo nos seus conformes. E, gente, troquei aqui também a cortina, coloquei cortina limpa e a cortina comprida. Tava curta, né? Cortina mais curta aqui. E eu achei que ficou bom com essa daqui. Ficou mais delicadinho também. Essa cortina, ela é bem fininha. Ó, olha só, gente. Mas pra sala eu gosto. Eu achei que ficou ótimo. Eu gosto de sala assim, clarinha, sabe? Não gosto de sala muito escura, né? Então tá tudo certo. Tudo lindo.
Maravilhosas! Quero aproveitar esse momento para fazer indicação de um canal top para vocês, o canal da Vera Barbosa. Gente, acompanhem essa família. A Vera, ela é mamãe de dois meninos lindos, o Benjamin e o Caleb, e tá gravidinha de 27 semanas do terceiro baby. Ela mora na capital paulista, grava muitos vlogs da vida real dela, tem vídeos de comprinhas, receitas, organização de casa, conteúdo que vocês gostam. Então, tenho certeza que vocês vão gostar de acompanhar essa maravilhosa. Vamos lá conhecer essa família. Eu vou deixar o link do canal dela aqui na descrição do meu vídeo e fixado também no primeiro comentário, tá, gente? É só clicar aqui para vocês irem lá conhecer essa família. Se inscrevam e deixem nos comentários que veio pela Fer. Vou ficar muitíssimo feliz em saber que vocês foram lá pela minha indicação. A Bela também quer o cafezinho dela. Tá mamando gostoso aqui, né, princesa? Amor, que lindo, gente. Cenário. Maravilhoso, né, filha? Tá concentrada no tetezinho dela. Olha só o que chegou aqui, gente. Lenços umedecidos. É a primeira vez que eu compro dessa marca aqui. Tem 10 pacotes, 10 ou 12, gente. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Aí ali embaixo acho que tem mais. Ah, deixa eu ver. Mais um. 10, gente. Tem 10 pacotes de lenço umedecido dessa marca aqui, ó. Turminha da Bagunça. Eu achei, eu vi vários e vários comentários, várias mamães comprando. É, ele vem 120 unidades. E estava, gente, 10 pacotes desse aqui com 120 unidades por R$ 40. Era promoção, o valor normal dele é 59, se eu não me engano. Ainda assim, muito barato, né? 10 pacotes de lenço umedecido, gente. E daí eu vi várias mamães falando que era ótimo, que valia super a pena. E, gente, lenço umedecido é uma coisa que eu tô usando tanto, tanto, tanto. Deixa eu abrir aqui pra gente ver se o lenço é bom, né? Vamos ver o cheirinho dele também. A folha dele é boa. Não é nossa, ó, né? Mas assim, né, gente? Tá ótimo. Cheirinho muito gostoso, suavezinho, bem cheirinho de neném. Úmido assim na medida certa. Tem uns, gente, que lenços que são úmidos demais, outros são secos demais. Daí eu também não gosto. Eu gosto assim, umidinho na medida certa, sabe? Ai, muito bom, gente. As folhas deles são fininhas, mas eu achei ótimo pelo valor. Imagina só, gente, saiu quanto? R$ 4 cada pacotinho desse? Nossa, tá muito bom o preço. E aí eu gostei, gente, pra usar bastante na Belinha. Eu comprei na Shopee. Vou deixar o link aqui na descrição, caso alguma mamãe queira comprar. Falando mais um pouco pra vocês, as toalhinhas são hipoalergênicas. A tampinha dele aqui é ótima, tá, gente? Fecha bem direitinho, então não vai secar os lencinhos. Testado dermatologicamente, extratos naturais de pantenol, vitamina E. Muito bom. Prontinho, franguinho desfiado, gente, bem desfiadinho. Eu só chacoalhei a panela, como era peito de frango sem osso, então eu só espero ele dar uma. Sai a pressão da panela, né? Nem chega a esfriar, tô até saindo vapor. Aí eu tampo ela novamente e chacoalho, ó. Fica bem desfiadinho. Eu não desfio assim na mão mais, não, gente. Acho que dá muito trabalho. Daí, agora eu vou. Tô esperando o Rony chegar, que ele vai trazer alguns ingredientes, né, pra mim fazer a torta. Alguns ingredientes que tá faltando. O Rony acabou de chegar, trouxe umas coisinhas para mim fazer a torta. Pedi para ele passar no mercado. Acho que ele trouxe uma coisinha a mais. Trouxe uns miojinhos aqui. Vários miojinhos, hein, Bê? Trouxe queijo parmesão ralado, que eu gosto de pôr na torta. O que mais? Bom, né, para aqueles momentos, né? Aqui tem o abacaxi, que eu falei para ele que eu tô com vontade de tomar suco de abacaxi. Aí ele comprou o abacaxi. Aqui é um requeijão que eu quero colocar na torta também. Esse da Carolina, na verdade, é mistura de requeijão, tá, gente? Mas
É, fica gostoso também, fica cremosinho, bem cremoso o recheio da torta. Aqui tem, que mais? É azeitona recheada com pimentão, é sem caroço? É, Bê? É, ah, é recheada com pimentão, é sem caroço. Ai, ai, viajei na maionese aqui. E aqui temos tomate, que é isso? Goiaba? Goiaba e banana prata. Então essas foram as comprinhas. Agora eu vou preparar a massa da torta, que tem dois ovos inteiros, uma xícara de leite, 3 quartos de xícara de óleo. Aí eu vou colocar uma tampinha dessa aqui de medida de fermento. E aqui tem 2 xícaras de farinha de trigo, tá, gente? Essa torta é de liquidificador tradicional. Então a gente bate todos esses ingredientes e eu coloco uma pitadinha de sal, uma colherzinha rasa de sal. Então a minha torta é basicamente assim, a massa, né? Que maravilha que é ter temperinho na horta. Bom demais, gente. Isso aqui eu amo. Cheiro verde. É salsinha e cebolinha, né? Que a gente fala cheiro verde. Aí eu vou cortar aqui para colocar na torta, que fica tudo de bom. Pro recheio, primeiro eu douro a cebola, ela bem picadinha, que tem uma cebola grande. Não coloco alho, tá, gente? É tempero da torta de frango, é só cebola mesmo. Já é suficiente, fica muito gostoso. Enquanto a cebola tá ali dourando, eu já vou batendo a massa para adiantar. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. E a gente vai colocar vários temperinhos, tá, gente? Vou usar páprica. Eu gosto mais da doce do que da defumada. E vocês, gente, comenta aí. Aí no tempero de frango, eu sempre gosto de colocar açafrão, acho que fica bem gostoso. Vou colocar um tequinho de tempero baiano. Cuidado, porque tem pimenta. Colorau. Um pouquinho de orégano. Vou colocar um pouquinho de chimichurri.
Agora a gente vai misturar tudo isso. E pensa no cheiro bom, gente, que delícia. Nossa, que esse temperinho tá com cheiro maravilhoso. Daí eu vou tampar pro tomate ele murchar um pouquinho, né? E a gente vai vir com o frango. Bom, gente, já está bom. Nossa, que delícia. Dá vontade de comer isso aqui puro. Olha só, imagina só jogar uma macarronadinha aqui, gente. Fica tudo, né? Aí eu vou colocar... A Rabelinha tá chorando aí de fundo já, querendo a mamãezinha dela. Vamos correr com a torta. Franguinho, bem desfiadinho. Opa! Nossa, tem bastante frango, hein, gente? Daí eu vou colocar milho. Uma latinha de milho. Azeitonas e cheiro verde. Agora é só misturar essa maçaroca. Que delícia, gente. O frango eu cozinho ele com sal. Então eu nunca coloco muito sal, sabe, gente, no tempero. Porque senão fica salgado. Ai, que delícia. Essa panela tá pequena pra tanto recheio. Ela é a média do meu jogo, sabe, gente? Tinha que ser a grandona. Mas esse recheio tá maravilhoso. Gente de Deus, que delícia. Só tô com dificuldade pra mexer. Porque a panela tá pequena. Mas olha isso. Oh, delícia. Olha isso, Bê. Gostoso. Tá lindo. Lindo, né? Vai ser a torta recheada. Deixa meu pai ver esse vídeo. Vai brigar comigo. É, falar, não convidou eu? Meu pai ama uma torta. Gente, como ele gosta. Quem não gosta, né? Bom demais. Agora eu vou experimentar pra ver se tá bom de sal. Já tá bom de sal? Quase que fica salgado, hein? Acho que exagerei no sal hoje no ombro. E a massa também, ela tá leve de sal. Que delícia, muito bom. Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spread. Ele fica por mais ou menos uns 30 minutos, tá, gente? Assa rapidinho, uns 25 a 30 minutos. E bora lá, né, que a fome tá apertando. Gente, vocês querem realidade? Ó, eu tenho aqui o abacaxi, né? E o meu liquidificador tá ali sujo. E eu não tô querendo cortar o abacaxi agora pra fazer suco, gente. Ai, tô com preguiça, tá? Realidade, gente. Aqui é vídeos reais pra vocês. Então, vamos fazer o quê? Suco de abacaxi. Mas de pó. Um suquinho de pó, gente. De vez em quando não mata ninguém, né? Não tem problema, não. Então, né? É isso. É isso que temos pra hoje. É abacaxi com hortelã. Isso aqui, ó. Cheirosinho. Cheirinho de abacaxi mesmo. Suquinho de pó. O suquinho de pó que engana a gente. Gente, faz uma década que eu não tomo suco de pó. Nossa, faz uma década, né, Derbê? Verdade. Eu não tomo, gente. Gente, nem... Toma muita água. Muita, muita, muita água e suco natural. É refrigerante também, não tomo. Mas, né, tem problema. Hoje eu quis abrir uma exceção. Tá com fome, meu amor? Eu tô com vontade. Tá com vontade de comer a torta? Uhum. Tá. Você ama a torta da mamãe? Uhum. É gostosa? Uhum.
Que cabelo mais cheiroso! Olha, gente, o cabelo da Diana, o brilho. Escorrido! Olha, olha! Escorrido! Lindo! O que é isso aqui em você? Olha aqui, mamãe. O que é isso? Machucou, filha? Não sei. Ó. Tá. Coisinha de sangue, Marquinha, né? Tá com a unha? Não sei. I met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, 'cause we wanted different things, and I have to deal with it. But it's not easy. So tell me how to let go, 'cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level, 'cause I wanted that great. Que torta, hein, gente? Nem preciso dizer que tá deliciosa, né? Ficou muito boa. Sensacional. No dia seguinte. Gente, aniversário do Rodrigo, meu cunhado. Daí a Tamira mandou fazer o bolo. E ó, 39 anos, olha aqui, ó. Doces, que delícia, docinhos. Aí nós estamos aqui se arrumando porque é surpresa. Surpresinha. Vamos levar o bolo para ele. Pronto, pode ir. Pronto? Tá filmando. Ulisse. Parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Rodrigo nada! Tudo! É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Sobra a velhinha. Esse já caiu no ar. Ai, vai, parabéns, Simeão. Deus abençoe. Fala, Bela. Tô mandando beijo pro tio Bela. Bela? Tá chorando. Tá chorando? Se emocionou. Olha lá. Olha lá, meu carinho. Tu estou, nenê? Ô, nenê. Tá fazendo biquinho. Não, bebê. Olha só que delícia o bolo, gente. É de doce de leite com ameixa. Aí tem brigadeiro, beijinho. Agora bora comer. Passando aqui pra finalizar esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, né, Li? Deixa o like. Se inscreve no canal pra não perder os próximos vídeos e acompanhar a nossa família. Um beijo grande e manda beijo. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.